Wait a minute. You again? Nani? You again? Nani? You again? Nani? Oh no. I sorry that I should do that. I saw it, I did it, but do that more. Do that more web time. No. Anyway. Anyway. No. I saw it, I did it. Do that, but for the God of you, for the God of you, I could what I mean. I saw it that it by you. You got to win with me. But I have it in your baby. But I have it in your baby. Suffer a dead mother. That time, and now we're gonna put it. Sorry, I don't want that. I'm gonna put it for the area. Thank you.
e não gostar de mim. Essa é a lei, quando a gente prega o coração, termina sozinho, chorando a mágoa da desilusão. Secreta, viu? É de Luria dessa moda. Eu já vi você aqui insegura, infeliz, vi você plena e amando seu corpo. Vi sua barriguinha primeiro. Vi você entrando aqui querendo curtir muito e não querendo guerra com ninguém. Vi você estilosa de preto e de brancos. Eu já vi você aqui toda apaixonada e voltando aqui pra esquecer. Eu vi o dia em que foi ela que passou a vestir você. Eu vi você em frente ao meu espelho milhares de vezes. E tudo que eu quis foi fazer você enxergar a mulher incrível que você é. E você, já entrou na Renner hoje? Doce, viu? Traz uma figa, um carcanhar de frango. E a minha ex, cadê você, mulher? Quem já teve aquela ex aí, tá lembrando dela agora, ouvindo essa moda do mundo moreno? Se inscreve no meu canal, no YouTube, pra cair, pô. A gente se encontrava, e pra manter segredo,
fragrâncias poderosas para combater o mau odor. Você é protegido e perfumado, independente do que aconteça. Axe, proteção 48 horas e perfume. Sinara apresenta No Campo pra Você. Nasci aqui, nesse terreiro. Bom demais, sossegado, né? Vontade de sair aqui não. Antes do café eu mexi com criação, né? Eu peguei o chá, eu vou plantar café aqui. Eu vou dar uma produção boa de café, uns 3 ou 4 anos. Depois eu descuidei, descuidado, não estava adubando nem nada. Aí foi só caindo. E uma vez ainda rugiu ao redor tudo, eu perdi a safra toda. Fiquei bem apertado. Logo que eu cheguei aqui na propriedade do seu Anísio, eu identifiquei que a lavoura tinha um grande potencial produtivo, só precisava melhorar o manejo para ela continuar produzindo. Mas depois de você pegou da assistência, eu aprendi bastante. A gente procurou um crédito rural bom para ele voltar o investimento para a lavoura. A gente trabalhou aqui dentro da porteira para ele fazer qualidade do café, para conseguir um preço melhor. Saiu de um valor e quase que triplicou esse valor. A vida mudou. Não tem dívida mais? Conseguiu ter um lucro muito bom no café e a gente já começou a ver as melhorias na vida dele. Estou arrumando a minha casa, consegui um congelador, uma geladeira boa. Eu fiz uma varanda, uma internet. A vetinha é todo dia. Hoje, né, a gente pode comprar seu direito. E eu estou muito feliz, assim, porque como que a gente consegue, né? É bom demais. Hoje a gente tá mais tranquilo. O cenário é o primeiro caminho. A pessoa produzir mais, né? Passar a produzir, entender as coisas. O trabalho que eu faço aqui no seu Anísio é um dos que mais me dá orgulho. Porque eu peguei ele numa situação que ele tinha algumas limitações. E hoje a gente vê ele fazendo uns planos até mais do que a gente esperava. Eu pretendo sair mais agora para ganhar dinheiro a mais, não. Dinheiro a mais eu vou estar ganhando aqui. Eu ficava até triste, com vergonha, quando chegava uma pessoa para me mandar entrar aqui dentro da minha casinha. Mas as portas sempre estavam abertas para receber todo mundo. Com o pouco que eu já estou conseguindo, eu fico muito feliz. A gente fica muito orgulhoso de sair de baixo e conseguir estar por cima. O Senado ajudou muita gente e vai ajudar mais. Eu já deito na cama tranquilo, não penso em dívida nenhuma. É bom demais, né? É da minha plantação para sua casa. Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, Senar. Traz uma pinga, um cacanhar de frango e rachar com as duas, viu? Eita, nós! Nada, não importa mais pra mim. Sim, nosso amor terminou. Sei que o destino quis assim. Thank you.
esse amor tão pouco durou. Confiar. Aqui. Não. Acertei.